velocidade do vento já está aumentando. Tá legal, né? Muda bastante, né, cara? A nuvem tá chegando. E aqui não é perigoso. Claro, quando começa a cair raio, eu me afugento dentro de casa. Pode. Ah, um passarinho bem baixinho. Enquanto não construírem... enquanto não construírem uns prédios aqui na frente, dá pra... Tem. Mas sabia que mesmo tendo para-raio perto, tu pode levar um raio. Aquela nuvem tá pesada, ó. Daqui, ó, até lá, assim. É a mesma aqui, ó. É a frente que tá se aproximando. Isso aí vai dar umas rajadas de vento. A chuva mesmo tá lá pra trás. Mas em cima o vento é forte, né? Lá em cima, olha só.